Olá, gente! Jaqueline, campeã de A Fazenda 15, fala a respeito do suposto namoro entre ela e o Davi. Bora ver. Sobre que você é um novo amor da vida do Davi, é isso? Gente, vocês estão sabendo, é eu que vocês arrumam essas fofocas quentes. Ué, seu amigo lá que contou lá no story, entregou vocês. Tudo calmo, tudo na paz. Vocês conversaram ontem, vocês conversaram? Conversamos bastante, primeira vez que eu vi ele. Um querido, gente, um querido. E não rolou nem um flerte, nem nada? Não, né, mas estamos aí, solteira. Será que ele tá solteiro? Tá solteiro também? Tá solteiro, tá, gente? Tá solteiro. Vocês sabem você da foto? Você tem que me contar. Tá solteiro? Então todos estamos solteiros, pronto pra curtir o São João da Thay.